Sol Tales ao posto de galã. Nessa trama, ele viveu um romance que já existia na realidade com Carla Camurati. Ela vivia Marília, moça voluntariosa que se casava com Heitor por conveniência e acabava se apaixonando por ele. Isso foi o gancho que eu tive. A maneira de pegar você. Claro que não é isso. Eu gosto muito de você. E eu sei que você sente alguma coisa por mim. Eu sinto quando eu tô perto de você. Na vida real, Thales e Carla foram casados por 6 anos. Até 1992. Não tiveram filhos, mas a relação de amor deu um fruto tão valioso quanto uma criança. Em 97, quando deixou este plano aos 40 anos, Thales filmava La Serva Padrona, baseado na ópera de Pergolesi e dirigido pela ex-mulher. Quando o filme foi finalizado, ele já havia partido. Mas Carla o tornou imortal naquele momento, com uma bela homenagem nos créditos finais. Como disse certa vez sua eterna companheira de vida, ele foi para o céu literalmente. Virou uma estrela. Thales Panchacon deixou marcado aqui entre nós seu nome na memória nacional.